Galerinha do meu canal, hoje eu vou mostrar um vídeo falando sobre que eu vim trollar uma amiga minha, né? Porque ela teve o WhatsApp, ela fez o WhatsApp ontem, né? Na aula. Aí ela não sabia que eu tinha o WhatsApp, né? Daí passei meu número dizendo que era Lara e coisa e tal, né? Verdadeiro. Então eu vim trollar ela, né? Ela já tinha me mandado, na verdade, bem assim. Oi, ela era esse Manuela, só que deu porque sem querer quando eu fui mandar mensagem, né? Mas tudo bem. Eu mandei oi. Então ela não me respondia, né? Aí eu mandei o áudio. Vou aumentar um pouco mais o volume, né? Mídias, né? Aqui, ó. Vai que vocês me escutaram, né? Oi. Beijo, beijinho, beijão. Tá, oi, eu tô seguindo no Instagram, que bom, como é seu nome? Emanuele, mas pode me chamar de Manu. Todo mundo me chama assim. Qual é seu nome? Larissa Manoel, beleza. Daí ela mandou esse, né, coraçãozinho. Eu mandei o coraçãozinho azul, ela mandou esse coração, né? Você tem quantos anos? 10. Manda uma foto sua. Tá, espera um pouco. Ok, Flor. Porque assim, tipo assim, né, no perfil dela tinha... Olha que internet, tinha essa foto que nem dava a ver bem quem é a pessoa, né? Daí, tá. Ok, Flor. Eu mandei um áudio. Manda foto dela, né? Então eu mandei, que é linda, muito, muito linda. Ai, obrigada. Meu DDD é 11 e o teu é 49. Tu tem quantos anos? 15? Ah tá, eu tenho uma gata. É, que legal. É, kkkk. Eu posso te ligar? Não, né? Pode sim. Daí ela... Tá bom, então eu vou ligar, tá bom? Tá, espera um pouco. Tá certo. Pode ligar. Só uma perguntinha, por que o seu perfil, em vez de ser da Larissa Manoela, é de outra menina? Daí eu peguei para as pessoas não desconfiarem que sou eu. Ah, tá. Mas o DDD da Larissa Manoela é 11. Sim, meu DDD é 11, porque eu moro em São Paulo, mas eu uso esse para as pessoas não desconfiarem que sou eu. É a mesma coisa da foto, Flor, porque acho que tipo, o meu DDD é 49, né? Então, por isso. Tá. Você pode me mandar um vídeo, por favor? Por favor, porque daqui a pouco eu vou ter que sair. Vídeo eu não posso, me desculpa. Ah, tá. Não tem problema. Não tem problema, não. Que bom que você me entende. Tchau, agora eu vou sair. Tchau. De noite você me manda uma mensagem, tá? Oi, Flore. Oi, quem é essa mulher que está no seu perfil? Minha mãe. Manda uma foto, espera. Ok, vai me mandar? Daí, tipo, ela me mandou, né? Você tem números dizendo que sou eu? Me passa, por favor, que eu vou denunciar para meus fãs. Para o bem dos meus fãs, que eu amo muito. Mas ela não me respondeu, porque tipo, eu mandei 4 e 6 e ela saiu 4 e 7, então, né? Então foi isso, gente. Se vocês gostaram, se inscreva no meu canal e dê bastante likes nos vídeos, tá? E eu depois mais, né, eu vou dizer pra ela que era só uma brincadeira. Tá bom, gente? Tchau pra vocês. Até o próximo vídeo.